Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Tuấn Hiệp TV. Hola, xin chào cả ba, tôi là ba Tuấn. Xin chào mọi người. Phải là xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Hôm nay là bạn Avosi nha với bạn Josepha, tới là mùa rau rồi mọi người. Thời gian này thì công việc của hai vợ chồng mình là đều bận à. Anh Hiệp thì theo xe này, còn mình thì theo cửa hàng á, nên là không có thời gian để lên trang trại quay hình cho mọi người xem, thì mong mọi người cũng thông cảm. Yeah. E hoje eu quero quanto? De 11. Você de 11. Josefa, quero quanto? 8. 8. 2 pessoas são 19 mil. Vê, tem mais dinheiro. Né, Vazoi? Sim, sim. Você hoje é assim, Bruque? Trança? Tipo chip do Buffalo? Já meteu, é trança do corno. Do corno? A corno, aí, vê, já não tá chip. Chifre. Yeah. Agora começa a arrancar. Já sabe o preço, né? Uh-huh. Yeah. Já sabemos. Uh-huh. Isso dia na praça tem muito alface. Já tá parecendo bueno, sambizanga já tá saindo. Mas não é grande assim. Ainda tá na fase nascido coisa. Pequeno, né? Não tá pequeno. Mas não tá. Deve dar tá vivo aí. Tá parecendo bueno. Ele vende quanto? Que nós estamos a vender. Ele vende lá, cada 100. Pequeno? É normal? Não, eu já vi o Bruca, eu vi que ele só vende lá em cima do Sprite. Aqui ainda não, eu vou ver. Lá eu vou começar, lá vem aqui. Não, tira aqui a cabom primeira, depois vamos tirar lá embaixo, vem. Yeah? Você, nesse, já, neném já tem quanto é mesmo? Đây là em bé của bạn Josepha đấy mọi người. Mới đang con nhỏ có 2 tháng mà đã điều như thế này trên lưng đấy. Có xem mẹ tên nên em xin nó vay traga bịt con su đề đi. À, xin nên em số đôi mẹ nó mẹ tên xin. Nói nó mẹ tên xin. Traga bịt con su đề đi. Nói số bé gà số. É số bé gà nên em. Assim, nesse é o pato. Não é seriana. É pato. Tá bom, parabéns. Menina, né? É menina. Já tem um rapaz, agora uma menina. É. Yeah. Eu sou pastor pela filha da tia Gigi. Uhum. É seriana. Yeah. Assim, você já recebeu nota 10. Nota 10? Sim, porque no Vietnam, quando fala, nesse é uma menina, uma rapaz, mulher vai dar nota 10. Qual é bem pequeno ainda na oranga aqui? Yeah? Sim. Ah, a vozinha, tem couve? Sim. Vai comprar? Sim. Yeah. Đợt này mình cho bé cải bán luôn đấy mọi người. Cải bây giờ lá cũng to rồi á. Chega, isso não arranca mais. Não, não chega. Não arranca. Vamos lá aqui. Josefa, quando nasceu, fica lá em casa um mês? Então, um mês e 2 semanas. 2 semanas? É. Assim... Marido tá onde agora tá e trabalha bem cedo assim? Só sabe por tarde, dá momento. Adia vendo, adia não. Ah. Ở bên này là người phụ nữ là mới đẻ xong khoảng được tầm 2 tuần là đi làm đấy mọi người. Nói qua nó nơi xeo. Tên nghe fica lên casa um mês, 2 meses. Tá bom, me bolso e vender. Também não acho uma chuta, depende das condições que você... Se você tem bolapa, se você tem condições, pode ficar 2 meses ou 3 meses em casa. Para não ficar mais, para você se cuidar mais bem, para você ficar mais curada. Se você tem umas condições, vai já vender uma chuva com 2 meses ou com 1 mês. Se você tem as condições, pode ficar 5 meses em casa, 3 meses em casa. Ah. Assim você não tem ninguém cuidado. Eu mesmo, eu tô acostumada a vender, ando pra galera sentar assim muito em casa. Ah, yeah. Porque muito tempo eu vejo você não vem comprar. Yeah. Eu grunto na avózinha. Sim, não é seu. Những cái cây mà có hoa như thế này á, là mình sẽ để giống luôn á mọi người. Bởi vì là những cây như thế này là nó ra hoa nên nó sẽ đắng á.
de você 9 mil. Yeah? Vem. Ele fala só 8, né? Agora vem grande, bonito, compra 9 mil. Iwan. Você ainda não me paga, deve? Sim. Já deve muito tempo. Sete. Essa semana aqui só basta acabar e agora eu vou comer. Yeah. 8, 9, yeah? Uhum. Tá bom. Você vai carregar. Eu vou contar a vozinha. Yeah? Se o meu é de 11, só já assim, tudo tá ali? Não. Não era de 15? 15? Sim, meti aqui. 4. Agora fica aqui? 6. É, 11. 11 com 4, com 15. Ainda não me conta lá. Hã? Não, isso coisa, isso tipo do batata, mas não é batata. É Ramon. Não é. Isso o Vietnã fala Ramon. Então não é mesmo? Ramon. Não, Ramon não é Ramon de batata. Onde esse Ramon? Ramon. Sim. Ramon é Ramon. Tu não sabe? Ramon é Ramon. Ramon é Ramon. Fala, eu não sei. Onde essa folha de Ramon? Você não conhece Ramon? Não. Só você. Não sei. A minha não come. Fala em Rama dele. Também não conhece. Yeah. Esse é bom. Ai, bây giờ để mình đi thải cải cho chị nha mọi người. Bao nhiêu tiền ra cột? Cải đợt này là bắt đầu thu lứa đầu tiên nha mọi người. Cái lứa đầu tiên thì lá chưa được đẹp cho lắm á. Lá nó đang còn nhỏ với lại là đang ở phía dưới có một đôi lá nó bị hơi vàng á. Nên là cũng chưa được đẹp cho lắm. Bắt rồi, sao vậy kìa? Tiền ra cái lên bắt chút bị kén nó amarela. Depois da asa na galinha. De outro dia, quando ele é assim, ele vai subir bem. Yeah? Sim, chefe. Você vê como sai, Kobe. Vai vender bem ou não? Kobe, vender bem. Vender bem, né? Folha grande. Só uma parte só. Aqui eu não sei como no meio. Ele não saiu bem, bem. Falha. É. Tipo aqui, tá muito água. Yeah. Đấy, cái khu vực ở chính giữa này nha mọi người. Hầu như là cải nó mọc không được đẹp. Nó bị trùng quá nước nhiều hay là sao này. Nói agora cá xin đêm mùi tu. Muito mesmo. A chefe não amarra vender também cá xin. Aqui vende folha, né? Nói não. Eu supera ele mais grande. Eu recolhei ele embaixo dele. Aí de coisa. É, eu levo a Luanda. Vende quilo. Sim, a chefe até pode cortar raiz. É. Aqui só precisa isso aqui. Sim, eu disse. Quando eu contato com aquele pessoa de Luanda, ele compra lá embaixo, né? Agora eu arranca, botar lá embaixo dele. Foi lá vender aqui. Vende aqui? Sim. Um monte assim de cachimbo é 100. 100? É. Ah, nós lá vender aquele lá embaixo quilo. Quilo 3 mil. Aqui, tudo coisa só vender assim do monte, né? Não vender quilo, né? Só vender monte mesmo. Aqui, khu vực phía trên này, thì lại lá là to đẹp mọi người này. Bất cứ chính giữa luống á, là khi lá nó lại bị cây nó bị coi á. Bem, aqui tá bonito. Agora não sei como na meio. Meu tamanho. É. Depois você tem que ir tirar isso, folha amarela. Lá na galinha, é? Thank you.
nay tổng cộng toàn bộ là chị Áp Vô Di Nha mua là được 15.000 tiền rau xà lách với 3.000 tiền cải là được 18.000 đấy mọi người. Vô xe tu đu xong đu rồi tu mì đi. Né? Kinh gì à phá xí? Trê xô vế? Dạ. Nghĩ đến quán tế? Dê dô. À xin vãi mê bà gà giác kì lạp. Dạ mì lì. Mì lì. Ai nè phán ta đôi mì lì. Xem bê rê phán ta. Hả? Sim. Ê, ta đu hèn đi né? Assim melhor você vai consultar ele. Vou ir amanhã. Porque assim tá mal. Tem diarreia. Sai dente. Criança assim. Ei, tá me olhando muito. Olá. Hoje eu não tenho nada. Tudo bolacha deixa no carro. Outro dia, já? Já? Olá. Cara bem triste. Né? Assim, Josefa, ele leva filho vender bem cedo. Você anti também assim? Tá bom, pessoal. Sim. Yeah. Bây giờ để cho chị Áp Vô Di Nha chia đi rửa rau á mọi người. Thì mình sẽ đi xa sau phía khu vực hồ á. Để xem các bạn lại làm được như thế nào nhá. Mấy ngày nay vợ chồng mình không tới là các bạn cũng đang tiếp tục là đau hồ. Hola, Tudu. Hi, xin chào các bạn. Kê là cà rè. Hola, chào mừng các bạn. Xin chào. Ozu, cà ba, à kì? Tá cava assim no meu, Bruno? Tá cava no meu assim, Bruno? Ah, tá uma cava no meu, pra todo água. Aqui não tem água. Cava mais fundo. Depois que eu der água, deixar a água entrar aqui. Em cima não tem água, cava bem. Yeah, tá bom. Cadê que vem aqui, ah? Isso terá muito lodo, né? Dá. É, isso fazer bom coisa? Tipo, lodo fazer, tá assim, que tá assim. Fazer muito coisa, tipo prato, fazer copo, fazer panela, panela barra. É. Dá. Fazer muito coisa com lodo cores. Isso não posso fazer adobe? Não, mas esse lodo aqui já não mais fazer adobe. Adobe só fazer isso aqui, primeiro terra sair em cima. Ah, agora isso não. Agora isso aqui não, isso aqui lodo muito rijo, muito tipo... Bateu, faz... né? É. Ah. Bater solo, partir facilmente. Isso dia eu com a Alice não vem aqui. Você já dá tudo fazer que aqui? Nós fazemos o trabalho... De... Primeiro tinha aqui muita terra aqui, que estávamos primeiro. Saiu já, então dá mudar a sequência aqui hoje. Fizemos o rio ali que precisa se endireitar também. Então eu mandei cavar também já a mubanga lá para a gente fazer a plantação. Ah, da frente? Yeah. Agora também estou mandando fazer mais um que sengo, depois repartir bocado para meter lá fogo. Ah. E, já resolveu? É, já. Já? Ainda farta. Agora se só fartar já ir o pai e mulher para depois conversar com eles. Já conversar com o tio do mulher? Já. Tem uma mulher falar que? Falar que não, ele não conseguiu também resolver sem o próprio pai. Ah, tio também fala muito. Tio fala muito, ele fala, tá bom, você, nós mantemos muito dinheiro, né? Então você vir reclamar, não problema, nós também gostamos da pessoa vir reclamar. Agora também eu sou uma pessoa também resolver, não tá bom, tem que ir lá para falar com o pai, igual e tudo, e depois ele falar como você, depois voltar. Ah, assim vai ir, qual é o dia? A ideia é tipo domingo de manhã. Domingo? Já. Domingo de manhã ir lá falar com ele, segunda de tarde, deixa aqui. Para terça-feira continuar a trabalhar. Yeah. Agora isso terá, quando cava assim, né? Depois dá ele tirar aquele saco, carrega de peso aqui lá em cima. Okay. Agora a água caiu lá, depois começa a cavar assim fora. Sim, porque aqui vai ter tipo escada. Escada mesmo. Escada. Tipo. Assim, depois baixo, depois baixo, depois baixo, mais fundo, né? Sim, isso tem é fundo, porque vai criar peixe, tem é fundo. Claro. Hoje assim tem quantas pessoas vem? Assim temos 10. Fanta quem? Fanta Guilherme, Adilson, Chiquito, mais 3, né? Dá 11. Hoje tem 11 trabalhando. Yeah, tá bom. E também eu vi, também, o dia que a chefe não veio, também eu quero falar, saber que a chefe está doente, pescoço. Eu doente, também, isso de eu não consegui vir, porque
na mini, que ele começou a trabalhar na lousa. Ele está aí fazer prova. Okay. Agora eu tenho que trabalhar. Okay. Agora, chefe, esse carro está variado. E hoje também ele ainda sempre está arranjando? Hoje ainda sou fã de uma coisa pequena, tipo sou pneu. É, troca tipo parafuso partiu. É. Agora troca parafuso. Ok, ok. Mas vou rezar já para tudo ficar bom. Também estou vendendo cover friend agora. Ah, é? Eu chego há muito tempo, você não sabe. Não sabe, aquele extraído. É, eu já vendi lá cover. Consegui vender cover trussuda, e a face. Okay. E mais quem? So, hoje vende bem. Dois pessoas, uma de 9 mil e a vozinha dos 8 mil. Tá bom, tô? Yeah. Eu vejo cover frente, lá na frente. Como a terra está muito pedra, a coisa subiu bem mesmo. Okay. Agora atrai. Eu penso que tem que meter um bocado adubo. Ok, ok. Ah, yeah. Agora, como é que vai ficar acerca da nossa plantação que vamos começar a plantar? Sim, agora eu quero ele bater primeiro a mubanga, depois coisa. Depois vai começar a plantação. Ok. Agora vamos frente com eu. Depois vou te mostrar. Yeah? Yeah. Yeah. Tudo você trabalha, já? Tu vai aqui frente. Đây là bắp cải em mọi người. Bắp cải bây giờ cũng bắt đầu tốt như thế này đây này. Chắc là mình cũng chuẩn bị cho luống để trồng thôi đấy. Isso é polio já tá grande. To. Não, não é to, tốt. Tốt. Uhum. Não, tốt tá bom. É. To grande. To grande, mas agora isso fala tốt. Já cresceu bem. Entende? Também cover trussuda. Também já começa a plantar já também. Né? Já. Yeah. Agora, repolho, nós replantamos lá. Uhum. Vamos tirar um bocado, nós meter lá. Uhum. Pouco, depois também nós. Porque aqui também dá para meter lá repolho? Sim, tem que dividir tal inteira. Lá frente também, onde tem que recover, já não tá bom. Rangar, bater bem. Depois planta, continua planta. Onde terá simples, posso começar a plantar já também. Ok. Yeah? Vê tudo a face lá, eu já vendo tudo. Só fica aquele flor, deixa semente só. Uhum. Agora, tipo aqui também já só ficou um bocado, vamos ter que reforçar. Sim, não, eu também já meti semente, frente. Aqui em cima? Sim. Ah, ok. Yeah. Tem que reforçar já, depois a gente plantar mais alface. Uhum. Porque a alface aqui tá andando muito bem mesmo. É. Vê, aqui outro cover de Vietnã. Também já cresceu, também tem que fazer rápido mubanga. Essa aqui não está crescendo. Isso, coentro. Coentro, tá. É, não sei como o semente não subiu. Será demora ainda a plantar? Não sei. Yeah. Agora isso tudo mubanga tem que fazer. Ele bate rápido. Tá. Entendeu? Bate rápido. Tá boa coisa. Lá também o semente já está subiu. É, tá. Yeah. Agora Aqui, como eu falei daquela hora, aqui já são nossas mubangas. Uhum. Depois vamos já lhe bater. Uhum. Quando a gente lhe bater, vamos fazer já o trabalho muito bonito, vamos lhe endereitar. Uhum. Vamos bater, vamos fazer já as plantações das trussuda, repolho, do cover vietnamita, tudo. Já. Por exemplo, e aqui nessa parte aqui de cima, vai dar para a gente mexer? Pra quê? Lá, muito. Muito cima, né? Muito cima, mas consegui chegar de sempre e continuo a fazer. Porque agora isso vê muito repolho, muita coisa. Okay. Entendeu? Entendi. Yeah. Também tem que dividir isso aqui lado do cove. Também dá arrancar capinho já. Ok. Sim, já te conforme tá aqui. Já se fez um bocado mais. Vamos dar já sequência. Isso mubanga tá bem grande. Grande assim? Tá bem grande. Vamos deixar um pouco. Sim. Mas isso, eu penso, isso vejo, deixa assim, planta aquele cove do trusso da coisa também bom, não faz mal. Uhum. E também o tempo da gaja como já tá aqui. É. Mais outro negócio. É. Nada, ano passado não vendeu nenhum. Tudo gazaza, deixa no trabalhador e recolher, chupar, fazer sumo. Eu não vender. Não, dessa vez vamos fazer capiar. É. Capia que? É business. Bia, cerveja. Capia tipo negócio. Ah, vai vender? É. Yeah.
Chefe ali me ensinou, tipo, língua vietnã para capiar business. Business em inglês é tipo negócio. Ensinando como? Capiar tipo negócio e falar como vietnã. Capinha. Capiar. Você fala vietnã, eu também não entendo. Hiện tại luồng thì các bạn đã làm xong rồi, giờ chỉ có thiếu là làm cho đất mình lại với giải trò lên là cũng có thể trồng được rồi á. Ý xu eo bèn xa ta mến cá vả? Xin. Nào, nếp xí dù cá mình ăn đã uống là đủ lá sổ. Ý xu continua đi đây tua xin, để phá dê planta. Vai continua xin? Xin. Porque eu tava pensar que aqui vai ficar caminho, aqui fazer já tipo de subir. Não é preciso? Não é preciso? Não. Então tá bom. Caminho é lá. Lá. Aqui não. É. É. Nato. Kim. Olá, Chicha Mango aí, Nato. Alô, Chicha Mango aí, Nato, tô lá aqui. Yeah. Bom, o trabalho de hoje que a gente está fazendo aqui é esse. Yeah. Só corta já. Depois nós fazemos outro trabalho. Para a gente fazer a cavação da batata. Yeah. E a batata como é que vai ser? Vamos começar. Eu já consegui cliente. Depois eu vou cavar tudo. Levar a vender. Ok. Yeah. Okay. Hiện tại bây giờ thì mình cũng đang có công việc bận ở dưới thành phố. Thì mình cũng xin tạm dừng video ở đây. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những tập tiếp theo của Tuấn Hiệp TV. Xin chào. Xin chào mọi người. Hẹn gặp lại ngày mai.